Por muito pouco, o prédio onde funciona um posto da PRF não foi atingido. O guard-rail ficou prensado no chão. Um poste caiu com o impacto. O trânsito na rodovia ficou lento por algumas horas. Um motorista de 25 anos foi preso em flagrante. Ele é suspeito de dirigir sob efeito de drogas. De acordo com o relato do próprio motorista preso em flagrante, ele teria saído do interior do estado de São Paulo com essa carga de 20 toneladas de laranja. Inclusive, ele teria dito que ele mesmo ajudou a carregar o caminhão. Depois, sozinho, teria pego a estrada. O dono da carga, que ele deveria entregar em Brasília, parece que pediu que o caminho fosse feito de maneira mais rápida. Daí o motorista teria saído lá do interior de São Paulo e vindo com certa velocidade. Só que ele fez algo a mais. A cada parada, ele ingeria o comprimido da droga, da anfetamina, chamado popularmente pelos caminhoneiros de ribite. A cada parada, um ribite para dentro. E seguindo viagem. Foi quando, na BR-060, no trecho que vem de Aparecida de Goiânia para Goiânia e segue para Anápolis, alguns motoristas que vinham aqui pela rodovia começaram a parar no posto da Polícia Rodoviária Federal, que fica aqui próximo ao Parque Altamiro de Moura Pacheco. Os motoristas falavam que um homem em um caminhão, como esse que vem ali, vinha zigue-zagueando, fazendo com que carros saíssem da pista, quase causando acidentes. E com um detalhe, este homem estaria sentado na porta do caminhão, na janela do caminhão, e conduzindo o veículo apenas com uma das mãos, causando um grande problema. Os policiais rodoviários federais decidiram então montar uma blitz bem naquele ponto da rodovia, quando eles conseguiram avistar o caminhão vindo por aquela baixada. O caminhão foi chegando, e quando o motorista viu que não ia ter como, ele ia ter que fazer a parada, então ele decide jogar o caminhão para o acostamento, para essa faixa de retorno. A intenção dele era fazer a volta e ir novamente para Goiânia. Foi quando os policiais fecharam o cerco. Nisso, o homem decide fazer uma manobra muito arriscada. O caminhão já estava aqui. Neste ponto, ele salta do veículo, caindo na pista, e o caminhão desgovernado vem por aqui, passa sobre o guard-rail, atinge até um cupim que tinha aqui, quebra a tampa desta fossa e continua em direção à base da Polícia Rodoviária Federal. Aqui nós vemos a fita zebrada, no local onde antes tinha um poste. Antes era um poste, porque agora o que sobrou foi só metal retorcido. O caminhão então continua e, por muita sorte, ele para neste ponto. O poste é o que consegue segurar o veículo para que ele não atingisse o posto da PRF. Daqui ele foi encaminhado para a central de flagrantes em Goiânia, onde ele vai responder por uso de substância psicoativa, por colocar a vida dos outros, né, em risco, por direção perigosa. E foi arbitrado uma fiança de 20 mil reais. Como ele não teve esse valor para ser recolhido, desceu para a casa de prisão provisória. Em depoimento, ele teria dito que estava sendo perseguido por uma criatura estranha. Para a polícia, ele comentou que ele estava sendo seguido por uma criatura estranha. Com medo disso, ele tentava correr e se esconder. O que a polícia acabou constatando é que ele próprio informou que de onde ele saiu, lá de São Paulo, para deixar uma carga em Brasília de 20 toneladas de laranja, ele fez o uso de vários comprimidos de ribite, o que deixou o rapaz nessa situação. O psiquiatra explica os riscos e danos causados pelo consumo de ribite e outras drogas. Você tem um risco de ficar psicótico, né? Igual ele ficou, provavelmente achando que estavam perseguindo ele e tal, isso aí é um risco.
Outro risco é dele ficar muito alegre, assim, muito feliz, eufórico. E o outro risco é dos níveis de atenção dele ficarem tão exaltados, ele ficar tão atento, que aí fica desatento, né? Porque aí acontece uma coisa aqui, ele fica ali, acontece uma coisa ali e tal. Alegria, né? Pode causar alegria, euforia. Então, esses são os riscos. Aí, a pessoa nesse estado faz os maiores absurdos, né? Só nos primeiros 4 meses de 2022 foram apreendidos 94 mil comprimidos de rebite em rodovias federais brasileiras. Nós temos essa rodovia que liga o país de ponta a ponta, de norte a sul. A BR-153, ela nasce no Rio Grande do Sul, em Aceguá, e termina lá em Marabá, no Pará. São quase 4 mil quilômetros. Por aqui passa isso aí, ó. Vários e vários caminhões e carretas que transportam cargas valiosas, cargas perecíveis. Essa preocupação da polícia já fez com que só neste ano mais de 15 mil comprimidos fossem apreendidos pela instituição nesses 4 primeiros meses do ano, o que é preocupante. Essas drogas são facilmente encontradas por aí. Infelizmente, a punição para quem faz o que este caminhoneiro fez é branda. As nossas leis são muito frouxas. Então, assim, o que eu acho que, como psiquiatra, que vê esses problemas todos os dias, eu acho que você quer liberar essas medicações nas farmácias e tal, tudo bem. Só que, quando vier as consequências, tem que haver uma punição muito grande, porque esse indivíduo já não está colocando em risco mais a sua própria saúde, ele está colocando em risco a saúde da comunidade.